Tô aqui no almoço, na piscina do Castelo de Caras. Essa coisa maravilhosa. Faça o favor de ver o que, que é coisa linda isso. Então, uma comida deliciosa. Eu comi caranguejo, que é uma coisa que eu adoro. Mas melhor de tudo, essa música. Esse pessoal toca bem, manda bem demais. E o que é melhor, eu fui lá e dancei, entendeu? Não resisti. Piranha bait. Dumb ways to die.